Fala galera, tudo tranquilo com vocês? Aqui quem fala é o Matt e estamos de volta para mais um vídeo de Clash Royale no canal. E rapaziada, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo para vocês um deck de destruidores de muro muito fera, um dos melhores da temporada. O deck que a gente vai estar utilizando é esse aqui, mano. Deck de ciclo rápido de mineiro com destruidores de muro. Carrinho de canhão entra muito bem nesse deck porque ele é uma carta de pressão, sem contar que ajuda muito na defesa. Caçador que para muita coisa. É um deck que é insuportável, essa é a realidade do deck. Então mano, vou estar mostrando como que joga com ele aqui. E cara, importante, se você quer subir troféu com esse deck, mano, sabe que as cartas tem que estar nível bom, senão não adianta nada o deck ser bom, tipo, não funcionar, tá ligado? Eu vou deixar um vídeo aí nos cards explicando melhor como que funciona isso, mano. É um dos vídeos mais importantes que, tipo assim, se você quer subir troféu, você tem que assistir esse vídeo. Mas assiste assim que acabar esse, porque a gente vai estar mostrando aqui como joga com esse deck brabíssimo, mano. E também, se você chegou no canal através desse vídeo, saiba que aqui eu trago muito conteúdo fera de Clash Royale, notícias, novidades, tudo em primeira mão. Mas, bora lá, vou puxar um desafio clássico aqui porque é barato e todas as cartas são nível 9 para fazer o teste. Bora lá! Bom, rapaziada, bora lá! Cara, esse deck não tem segredo. Se você pegar os destruidores de muro logo de começo, cicla ele que o cara vai ter que gastar mais elixir. Ó, ele teve que gastar 4 de elixir para parar os destruidores de muro. Esse é um deck de ciclo, então, mano, você tem que ser bem presente no ataque, cara. É, bora lá. Goblins lanceirinhos aqui. E perfeito, mano. Ele tá com um deck, eu acho que de X-Besta, velho. Acho que é deck de X-Besta, então, já sabe. X-Besta acho que dá pra gente ganhar. X-Besta, velho. Acho que não tem pra onde correr. Perfeito, ó. Eu vou fazer pressão desse lado com cavaleiro e carrinho de canhão. E aqui eu faço com destruidores de muro, mano. Simples e fácil, velho. E ele vai ter que escolher onde ele vai defender. Obviamente que o cara vai defender. O que isso, cara? O cara é louco. E olha o carrinho de canhão lá, mano. Mano, é disso que eu falo, velho. O carrinho de canhão é uma carta muito traiçoeira. E agora contra esse deck, se eu não me engano, esse deck dele tem X-Besta. É, X-Besta óbvio que tem, né? Mas tem foguete. Eu não sei se ele tá com a versão de bola de fogo ou de foguete. Mas creio que o de Mago de Gelo é a versão com foguete, mano. Então a gente tem que levar rápido, porque senão ele pode ficar ciclando aqui. E isso vai ser um pouco chato. Perfeito. A gente vai descobrir agora o que que ele tá. Será que ele vai tacar foguete na torre? Cara, eu espero que seja muito bola de fogo, mano. De verdade. É, mas é foguete, de boa. De boa, perfeito. E agora é pressionar, mano. Deck dele, tipo, sério, não segura, mano. A gente cicla muito mais. Que é isso? Ups. Mano, a ideia. Tá, eu perdi muito agora, velho. Era pra jogar os destruidores de muro e depois o mineiro. Eu selecionei o mineiro, velho. Então, eu vacilei aqui, mas, mano, suave. Sem problemas, vou chamar a atenção desse cavaleiro pra dar conta disso tudo. E, cara, aqui é GG. A gente tem um ciclo melhor. A única coisa que a gente tem que ficar é na vantagem. Ó, sem segredo. Cara, o cara pediu também, né, mano? O cara pediu pra mim dar dano na torre dele, cara. Vou ciclar tronco. Ótimo. Vou jogar carrinho de canhão aqui. Aí ele vai ter que jogar um foguete aqui. Aí ele escolhe onde ele vai tacar um foguete, cara. Ó, eu vou jogar... Bora. Bora, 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 bora. Vou jogar lanceiros. Vou pressionar, cara. Não vou ficar esperando, não. Vou jogar cavaleiro aqui. Perfeito. E, cara, a gente vai causar muito dano lá, velho. Não tem segredo, vou jogar caçador aqui. E olha o carrinho de canhão lá, velho. A jogada inteligente dele agora é tacar foguetão aqui nessas tropas. Mas não vai adiantar. A gente já deu conta de tudo aqui. Vou pressionar na torre da esquerda pra garantir. Cara, partida na nossa mão. GG. É um deck de pressão. Tipo, não tem muito segredo pra jogar. Lógico, você não vai ficar gastando elixir à toa. Teve uma hora ali que eu tive que economizar elixir pra fazer combos mais fortes e segurar. Mas deu bom e bora pra próxima partida. Bom, rapaziada, bora lá. Vamos estar jogando aqui contra o ex-presidente dos Estados Unidos. Brincadeira à parte, rapaziada. Bora lá, mano. Você dividiu os destruidores de muro. É, pode dividir, mano. Sem pressão. Ele jogou bem. Gostei da jogada dele, foi interessante. E isso aqui já não foi tão interessante, não. Vou jogar isso aqui, aqui. E ali eu vou tomar dano. Ai, ele tá com um deck muito insuportável, cara. É um dos melhores decks da atualidade também, esse que ele tá, velho. É um deck de gigante real com gigante esqueleto. Ótimo. Mas, mano, esquece, velho.
Esquece, velho. Olha o carrinho de canhão. É uma máquina, velho. Muito fera o carrinho de canhão. Uma das melhores cartas. Uma carta que bota muita pressão. E aqui, mano, ó. Já vou ensinar um negócio aqui pra vocês. Pra vocês pegar ao mesmo tempo e fazer o pescador ou a carta que tá vindo não bater. Você espera ele passar um pouco, aí depois você taca o tronco. Tipo, quando ele estiver em cima da ponte. E não deu outra. É o mesmo deck, os destruidores de muro vai bater e a gente vai levar, cara. Não tem segredo. A gente tem que tomar cuidado que o deck dele é bem forte, cara. Então a gente já tem que preparar combo lá pra cima. Perfeito. A gente tem caçador pra parar o gigantão dele. Ótimo. Jogar o caçador aqui pra parar o caçador dele. Ótimo. Vou jogar o tronco só pro bichão aqui não bater. E perfeito, mano. Opa, bateria. Tive isso aqui, velho. Você tá louco? Bateria acabar no meio do vídeo, velho. É sacanagem. Mas enfim, mano. Tamo bem. Ele não tem cartas, tipo, muito, como é que eu posso dizer, rápidas pra segurar a gente. Então a gente acaba tendo vantagem. Olha lá, ele jogou. Eu ia jogar uma bola de fogo, cara. Mas não, não vou fazer essa jogada não. Vou jogar Goblins Lanceiros aqui. Agora eu quero economizar um pouco de Elixir, porque o deck dele é um pouco fortezinho no ataque. Então eu tenho que segurar um pouco. Óbvio que a ideia é não deixar ele jogar, cara. Vou jogar o carrinho de canhão aqui. Essa jogada dele foi bem ruim, porque ele sabe que o nosso deck é de pressão. E a gente vai pressionar ele se ele fizer uma jogada desse tipo, cara. Então eu acho que foi um vacilo um pouco dele. Mas de boa, vou jogar os lanceiros aqui pra dar conta do caçador. Ótimo. Aqui eu jogo isso. Aqui eu jogo isso. Aqui eu jogo Bola de Fuego. Cara, bem demais essa defesa, velho. Muito boa essa defesa, mano. E agora, mano, é aquele negócio. Pressão. Algo chamado pressão. Não deixar ele jogar. Ó, eu joguei um pouco atrasado ali, mas, cara, deu bom, ainda deu bom. Jogar o tronco aqui pra atrasar um pouco esse GG real. E agora é só defender. Não deixar ele ciclar mais gigante real. Lanceirinhos aqui. E GG, mano. Saímos com a vitória. Bem suave. Bem simples jogar com deck, mano. A gente ganhou de um deck muito forte. Tipo, um deck muito forte. Então a gente acabou saindo com a vitória. E bora pra próxima partida. Bom, rapaziada. Bora lá. Vamos estar jogando aqui contra o coreano. Boa sorte, mano. Três vezes destruidores de muro. Logo no início, cara. Da hora, velho. Gostei. Beleza. Beleza, vou jogar o cavaleirão aqui. A gente dá conta desse Goblin Brigão aqui. Acho que não é isso o nome dele, velho. Com a certeza. Beleza. Será qual é o deck dele, mano? Será qual que é o deck dele? Acho que pode ser lava, mano. Não sei. Não, lava não, porque tem Golem de Elixir, cara. Ok, eu vou jogar o caçador aqui. Não é uma boa jogada jogar o caçador, porque poderia acontecer isso, tá ligado? Mas de boa, mano, eu vou... Ai, ai, eu joguei errado, eu joguei errado. Eita merda, viu? É, por isso que eu falei, mano, de não jogar o caçador sem saber o deck do cara, mano. Porque se não dá ruim, velho. O caçador é a carta principal da defesa. Então você não pode fazer uma jogada dessa. E aqui, o que eu errei era o seguinte, eu tinha que jogar a bola de fogo... Ah lá, já comecei jogando mal, eu tinha que dividir. Mas o que acontece, rapaziada? Eu tinha que dividir, eu tinha que fazer a bola de fogo... Pegar na pontinha aqui pra jogar o balão pra trás, cara. Essa era a jogada, mas eu joguei muito mal. Mas bora lá, mano. Sem segredo aqui. Botar aquela pressãozinha marota. E o cara vai ter que gastar. E ó, ali é sem chance pra você, amigo. Muito dano, muito dano. O carrinho de canhão quando encosta é um dano absurdo. E cara, a gente tá bem. Na real não era nem pra gente ter perdido essa torre. Mas eu vacilei, então... Acabamos jogando um pouco mal. Mas enfim, mano. A gente só precisa agora ajeitar esse ciclo e perfeito, mano. A gente já tem cartinha pra counterar o balão dele. Vamos ficar destruindo essa jaula toda hora. Ele agora vai chegar num momento importante. Porque eu acho que dá pra gente ir muito melhor que ele no dobro, cara. Ó, boa. GG. Ó, ele vai vir com o negocinho lá, o... Ó, jogou mineiro. Mano, esse cara vai defender com todas as forças, mano. Ó, ele vai atacar o destruidor de muro, o Goblin Brigão lá, óbvio, era esperado, perfeito. Vou jogar cavaleiro aqui, vou jogar mineiro aqui, só pra mim não ter que gastar o caçador, cara. Eu realmente não quero gastar o caçador, porque eu acho que se eu fazer essa jogada vai me quebrar um pouco, e como eu não tinha os Goblins Lanceiros em mão, acabou quebrando, velho.
Olha, eu gastei o caçador, eu sou um animal, né, velho? Eu sou um animal, mas de boa, mano. Tá suave. É, suave não tá, né, mano? A gente precisa levar aquela torre rápido, velho. Ó, perfeito. Perfeito. Jogar isso aqui, aqui. É, jogada errada. Jogada errada que eu fiz acabou resultando nisso, rapaziada. Então, é o que eu falei, mano. Você, tipo assim, não cometa esse mesmo erro que eu cometi. O problema inicial foi eu ter jogado o cavaleiro aqui na esquerda, mano. Eu não podia ter feito essa jogada. Então, mano, é importante que você aprenda com esses tipos de erros que eu cometo em partida e você não cometa o mesmo. Mas, enfim, mano, derrota não significa que o deck é ruim. O deck é bom, o deck funciona. Na minha opinião, é um dos melhores junto com aquele de gigante alto que eu joguei. E, mano, se esse deck não te interessar, vou deixar uma playlist aí nos cards, mano. Só deck brabo, só deck fera. Mas é isso, rapaziada. Tamo junto, até a próxima. Fui!